O balanço é positivo. Foi a passagem da presidência timorense para o Brasil. O balanço da presidência timorense foi muito positivo. Durante 2 anos, Timor-Leste conseguiu o apoio de todos os membros nos programas que ele tentou definir e tentou concretizar, realizar. Mas pronto, eram planos, alguns foram sucesso, alguns por fazer. Esperemos que durante a presidência brasileira possa haver continuidade por aquilo que foi definido. Dado o tamanho do país, pequeno, um país novo, mas com esta experiência internacional muito nobre, porque durante a cimeira também houve organizações internacionais outras que puseram olhos em Timor. Como que podia ser? Como que ia fazer isto? Como que ia organizar esta cimeira internacional em que reunia todos os chefes de Estados-membros? Parabéns pelo acolhimento, coragem e que seja sucesso para lá, como sempre, Timor ao lado. Naturalmente foi uma muito boa reunião, porque apreciou todas as propostas que vão ser levadas aos ministros e depois aos nossos chefes de Estado e de Governo, nessa que é a reunião, a cúpula de chefes de Estado e de Governo, que celebra os 20 anos da nossa comunidade. Nós vamos imprimir à cúpula uma dinâmica relativa à Agenda 2030, não é, para desenvolvimento sustentável. Nós entendemos que é uma maneira, inclusive, de aproximar mais a CPLP à nova organização que quer se dar ao mundo e ao desenvolvimento do mundo de maneira geral. De maneira que essa vai ser a vinculação que nós pretenderemos durante esses 2 anos da nossa presidência. Nós esperamos um grande empenhamento por parte de todos. Não adianta um empenhamento só por parte do Brasil, porque nós trabalhamos numa comunidade. Então, cada país que compõe a comunidade tem a mesma importância no seu empenhamento para o sucesso da comunidade.